Secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the reefer. Turn up the speakers. Boas, pessoal, daqui fala o Bloods & Games e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Desta vez eu vim aqui gravar Minecraft e eu não posso... Vocês já sabem, isto é o Minecraft pirata, eu estou na versão 1.8.3. Por que razão? Pronto, eu sei que tem mais versões, tem até 1.8.9, penso eu agora. Eu vou começar um mundo de... Como é que se chama? A sol, digamos assim, não me lembro como é que se chama. É... Pá, falhou-me agora. Single player, é isso. Vou começar no mundo single player. Porque eu não consigo... Eu queria gravar Minecraft e vocês sabem disso, como eu já vos tinha dito. E eu não consigo gravar... Não consigo gravar nos servers primeiro. Os servers agora estão uma porcaria, os pirata. Não gosto de servers. Muita gente gosta, mas eu não. A sério, eu detesto. E porque muitas vezes os servers daqui, por causa do pirata, não sei o que é que se passa, não sei se é do meu ou o que é, mandam um bug. E pronto, eu como queria gravar assim Minecraft e mostrar-vos, decidi criar um mundo single player, como estão aqui. Um mundo chama-se Morram Diabretes, que são os zombies, etc. Não sei porque é que tive esta ideia. Eu já tinha colocado este nome já no mapa do 1.2.5, que foi o primeiro Minecraft que eu joguei. Bem, isso também agora não interessa. Vamos, mas é criar um mundo. E ver. Eu coloquei baú, um baú. Para começar, para ter logo um baú. Oi, está a demorar muito. Está a demorar muito para o PC que é. Pronto. Eu coloquei aqui um baú. E agora aqui, exato, está aqui. Bem, vamos já tirar estas tochinhas. E eu coloquei um. Nas opções. Estão a ver? Coloquei um código, se quiserem eu mostro-vos noutro vídeo como é que vocês fazem, que é para nascer ao pé das bilhas. Bem, para nascer ao pé das vilas. Mas já agora, vamos apanhar só aqui um bocadinho mais de madeira, antes de ir para lá. E vamos explorar isto. Eu vi isto no YouTube também. E quero ver como... Pá, agora a região pareceu-me boa. Não vi mais, tipo, só vi o que é que nós temos de fazer para colocar isso tudo. Tem assim aqui umas cavernitas que podemos explorar em breve. Dei aqui este porco. Depois eu posso ficar com fome. Opa, esta aldeiazinha até é assim gostosa. É igual às outras, pronto, assim um bocado mais diferente e tudo. Às vezes aqui temos carabolas, villagers. Temos, escondam-se aí. Já estou com fome, é melhor não correr. Agora quero saber, onde é que está o ferreiro? Porque o ferreiro tem... Não é para vocês. O ferreiro, onde é que está? Falta aquela casa gigante. Aquele prédio, mano. Parece um prédio. Eu gosto de sempre ficar aí porque tipo é grande isso. Ok, vamos lá. Onde é que é uma coisinha? Oh! Merda de diamante, uma espada de ferro e obsidian, muito fixe. Pera, eu não trouxe coisa para não. Não. Vamos lá buscar. Só eu sei que estou a gastar muita comida, mas não interessa. Depois eu tenho aqui vários porcos, etc. Nem que eu depois faça criação com eles. Criação. That creation. Vem aqui o baúzinho, pode servir. E aproveitamos e comemos isto. Nem que esteja cru, não interessa. Aqui debaixo uma gruta. Deve ser daquelas grutas dali, que está a vir cá por baixo.
E era bem, tá aqui. Casinha. Sai. Sai. Não. Deixa a minha mulher em paz. Deixa a minha mulher em paz. Olá, querida. Bem. Só, eu gosto de sempre fazer aqui a minha casinha. Exato. Eu gosto de sempre fazer aqui a minha casinha. Aqui nisto. E bem. Deixa eu já pousar aqui algumas coisas. Oh, também para vocês. Pessoal, eu deixo sim. Eu vou deixar assim, exato. Pessoal, eu faço sempre aqui quando estou assim numa vila. Faço sempre aqui. Já no 1.2.5. Eu fiz aqui a minha casa. É esta. Vou tentar modificá-la assim um bocadinho. Quero fazer assim coisas engraçadas e isso tudo. E ora bem, como este vídeo é só o início de uma nova série, e se vocês quiserem, muito provavelmente eu vou continuar a série. Porque eu, como vocês já sabem, muitos de vocês já sabem. Vocês já sabem, exato, quando este vídeo já sair, vocês já sabem. Que eu vou desistir um bocadinho do CSGO. Porquê? Eu como estou a jogar muito tempo e etc, ganhei aquele stress, estão a ver? Isso não é bom. Pronto, acho que já tenho carne suficiente, não tenho? Ou seja, ganha aquele stress. E depois a minha reação não fica muito boa. E começa a me dar dores de cabeças, dores de cabeça também. Isso tudo. E pá, não consigo. A minha reação depois fica uma merda. Ou seja, fica tudo uma bosta. Deixa eu colocar aqui já a carne, não interessa. Fica tudo uma bosta. E eu não quero isso. Porque eu quando gosto de jogar, eu gosto de jogar direito. Com a capa, vocês vão ver o vídeo de. Vocês vão ver o vídeo da corrida às armas. Com a capa, eu estou a falhar muito. Já andei a jogar e eu andei a falhar muito. E meu, a sério, não deu. Ai, já não consigo correr outra vez, ainda cá por ti. Vamos apanhar aqui algum ferro e isso tudo. Pessoal, digam-me aí nos comentários se vocês querem ver estas coisas. Porque eu acho que não vou colocar tipo assim a apanhar pedra e isso, porque é muito secante. Ou seja, eu vou parar um bocado e vou apanhar aqui, andar aqui a apanhar pedra. Por isso, quando eu vier e tiver assim um stack e meio ou isso, eu volto. Bem pessoal, eu já acabei daqui de minar. Ai, está a lagar um bocado, pá. 30 FPS, what the fuck? Que isto foi de recomeçar, não? Não interessa. Eu vim aqui. Isto está bugado um bocado, sim. Eu vim aqui. Eu acabei de minerar algumas coisas. Olha, minas de ferro, já tenho aqui ferro. Eu fui àquelas minas que nós vimos no início. E depois voltei. Fui para ali. Foi para ali, não foi? Foi para ali, onde estão as árvores. E estive lá a minerar isso tudo. Não encontrei assim nada de especial. Não encontrei assim muita coisa assim de especial, nada. Mas é isso. Vamos lá pegar aqui, quantos é que é? 9. Deixa eu fazer 2 e fazer já a nossa casinha. Deixa eu pegar assim. Também os outros 4 também não foi mal. Podia ter pegado no steak. Ok. Já temos muito carvão. Eu encontrei muito carvão por acaso. Ei, meu crafting table. Oh my god. Esqueço-me sempre dessas bostas. Oh, vizinho. Não quero papel. Não quero esmeraldas. Nenhum papel, nenhum. Só este caso. Pessoal, esperem aí só um minuto, porque me estão ali a chamar que eu já venho. Peço imensa desculpa por isto. Já vou. Bem, pessoal, peço imensa desculpa mesmo por causa disto. Que eu tive mesmo de ir. Mas pronto, já estamos aqui de volta. Eu já estou a ouvir ali zumbis. Então, eu estou com queda de FPS ali. Olha ali, Minorga! Covinho! Eu vou baixar o som do Minecraft. Opções. Funções gráficas? Não, nada a ver, opções.
Mas que são? Qual dela é? Clima criatura, já os diz. Pronto, está melhor aí, não interessa. Ou seja, realmente eu não te quero aqui, amigo. Faz assim. Porque eu não me sinto muito mal aqui, assim, assim, exato. Olha, nem por isso. Quem está aí embaixo? Deixa na escada. Sem ser eu. Ok, eu quero que isto fique aqui. Sim. Ou seja, agora. Bem, pessoal, desculpem lá, mas eu já não jogo no Minecraft há algum tempo, já nem lembro como é que esta bosta funciona. Que filhos da... Ei, mataram-no! É que já vão ver. É que já sério, já vão ver, caralho. Fred aqui do boss. Pena no corre. Daqui? Ah, sim, deve estar fixe. Assim. Exato. Quer ficar assim bonito. Um, dois. Três. Tá. Um. Então só. É lá ver otários. Ataca! Caralho! Ai caralho, três! Olha cá, broco! Tá montando! Oh my god! Tava montando na galinha o gajo! Ai, oh my god! Pá! Mataram quem? Ei, mataram! Ei, não! Mulher, fica aqui, por favor, amiga. Fica aqui, minha jeitosa. Tudo boa. Look there is. Vira, vira. Look there is. Oh, yeah. Quase não, é toda rapadinha. É toda rapadinha. A bicicleta é patitinha. Oh, oh, oh. Quem tá aí, craco? São os pilotos. Não sou! Bem, pessoal, para acabar este vídeo, eu só vou aqui fazer assim isto. Assim eu faço aqui as minhas coisinhas. Assim. Sim, vocês já vão ver o que é que eu estou a tentar fazer. Caso até. A sério, eu vou tentar fazer uma coisa que eu tinha feito no meu outro. O 1.2.5. Há muito tempo. Há muito tempo mesmo. É que já nem tenho porque o PC é pronto, foi depois formatado e pronto, comprei agora este novo e não consegui salvar as coisas, não deu para salvar. Sim? Acho que sim. Sim, pronto. Sim, acho que dá para as coisas. Ok, sou burro, soltar e nem sei. Nem lembro como construir isto. Picareta. Olha. Não acredito. Perdi a picareta de ferro. Ei, alma. Ei, não interessa. Bem, não interessa mesmo. Preciso fazer isto. Isto. Aqui, assim. Depois vocês já vão ver ele. Depois. Quando acabar o vídeo, para vocês não estarem assim a apanhar uma sequinha da grossa, eu faço isto tudo. Eu depois faço isto tudo. Pronto, preciso de picareta.
É que já estávamos com 14,45 segundos, exato. Daqui a pouco já são 15 minutos e pronto, coloco logo o vídeo, não interessa. Tipo, 15 minutos já é muito tempo para só assim para mostrar o que nós vamos fazer na série. Pá, espero que sejamos apoiados, né? Nesta série magnífica. Enquanto eu estou um bocado parado para de CSGO. E pronto, pessoal. Eu vou aqui só acabar assim isto. Vou fazer assim. Não, vai ficar para o próximo episódio. Eu vou-vos mostrar. Por agora faço aqui em baixo. Talvez depois faça alguma coisa lá em cima. Porque isto é muito pequeno. Pelo que eu quero fazer, eu quero explorar isto muito bem. Tem ali umas arvozinhas. Pronto, para onde é que é? Isso é para ali, não? Exato. Para ali temos a. Temos as minas. Pá, vou tentar a ver. Depois de mim se consigo arranjar assim alguma coisa assim. Gira. Decente. Mas pá, por enquanto vou melhorar aqui a nossa casinha. Vou colocar assim para depois. Toque, toque nos zombies. Aqui assim. Pronto, isto não está igual à minha outra casa, mas também não é para ficar igual. Fazer uma coisa mais diferente. Fazer uma coisa mais diferente. Olha! Esse giro aqui fica giro. Não, fica piroso. Não era assim que eu queria. Não me interessa. Vamos apanhar isso, mas é. Vamos apanhar isto. E bem, estou quase a morrer. Bem, pessoal, já temos 16 minutos de vídeo. Só apanhar aqui, já temos aqui o carvãozinho. Yes, nova experiência, caraca. Já temos aqui, deixa-me comer aqui a paparoca toda. Yes. Yes. Nice. Bem, pessoal, acabamos por aqui. Vamos acabar por aqui. Aqui na nossa casinha ainda por fazer. Deixa eu passar isto para trás. Espero que vocês gostem desta série e continuem a apoiar o canal como têm apoiado. Partilhem o canal, que é para nós conseguirmos, digamos assim, para conseguir subir o nosso desempenho no canal. A sério. Como é que isto me tira tanta vida? Deixa eu ver se isto me tira vida. E tira-me. Um coração e meio. Um coração e meio! Oh my god. Bem. Aqui em cima. Vamos acabar aqui com esta vista espetacular. Mentira! Não é nada espetacular. Porra. Mas pronto, pessoal, vamos acabar com isto aqui. Aqui é o nosso primeiro vídeo da série. Eu não tenho aqui a minha skin porque não consigo colocá-la. Eu não consigo colocar aqui, mas é pena. Porque eu gosto da minha skin. A minha skin é aquela que está na banner do canal. Pá, mas espero que gostem desta série. Continuem a gostar, né? Primeiro vídeo. Ah, pá, vamos lá terminar que já são 18 do vídeo. 18 minutos. Bem, vamos acabar por aqui, pessoal. Fiquem bem e até à próxima. Abraço.